Simbora, molecada, mais uma partida ranqueada solo no Arena of Valor. Vamos embora, vamos ver o que vai rolar agora, parceiro. Batman aberto, vou com Batman Jungle. Beleza, vamos lá. Batman Jungle é a gameplay de hoje, meu parceiro. Vamos embora. Tá aí, molecada, esses são os heróis jogadores que irão participar dessa partida ranqueada solo. Simbora, molecada, vamos lá. Batman Jungle, meu parceiro. Vamos lá. Começar farmando aqui lado esquerdo. Tem dois na base ainda. Isso não é muito bom, não, cara. Isso não é muito bom. Os caras podem até invadir jungle. Vamos ficar por aqui, aguardar um pouco. Tem que pegar o nível 4 mais breve possível, que é aí que irei conseguir ajudar a equipe de verdade. Valeu. Olha os fogos. Aqui não, pai. Aqui não, viu? Aqui não. O cara queria roubar. Opa. Fogo de artifícios. Pau quebrando. Pau quebrando. Eita. Valeu, mago. Deu uma força aí mesmo. Tá na mão do pai. Só trabalha assim, pai. Só trabalha assim. Opa, valeu. Eu vacilei, se eu tivesse ficado no mato, eu teria matado a Violet. Vamos lá. Eu tenho que pegar logo a Ultimate, velho. Quando eu pegar essa Ultimate, a primeira coisa que eu queria fazer é me vingar da Violet por ter sido vacilona. Opa, faltou um golpe aqui. Primeira coisa, eu não esqueci não da minha palavra, hein. Eles estão puxando o Dragon? Não, tá não. Eu tenho que pegar logo o Blue, velho. Será que dá pra... Ó, todo mundo aqui. Calma. 2 segundos pra me ult. Tô com a ult. Pronto, chega no furtivo. Pronto. Nice. Vai pegar o Dragon, galera. Tem que vir todo mundo, velho. Tem que recuperar logo essa mana, velho. Farmar por aqui mesmo. Vamos lá. Aguenta aí, time. Aguenta aí, na moral mesmo. Ah, não tem nem blue, velho. Deixa eu ir base. Não. Farma logo aqui. Good day, my streamer. Apareceu lá? Ele tá sinalizando pra eu tomar cuidado. Apareceu agora. Pronto. Caramba, me quebra, véi. Vou recuar aqui, véi. Recuar aqui. Não, vou no mago. Corre, pai. Corre que vai dar ruim. Ih, vou morrer. Ih, não morri não. Vamos base. Os caras estão brigando por quê, velho? Ah, o time adversário que tá brigando? Que glória! Não sendo meu time brigando, tá tudo certo, velho.
Tá tudo certo. Ixi, se lascou, velho. Tem que subir agora, tem que subir agora. Tô ligado, tô ligado. Tô subindo, tô subindo. Pronto, pronto. Deixa aqui agora pra ele. Deixa eu pegar aqui essa sentinela rapidão. Acho que dá tempo, né? Bom, se o time não se matar, né? Quase que eles matam um cara ali, velho. Por pouco. Vou tentar pegar esse red também aqui. Vai ajudar pra caramba, mesmo. Massa. Volte, foge, Jeff, foge, foge. Opa, o kill lá em cima de novo. Ah, não, velho, não vai do X1. Ele vai se lascar se eu não chegar rápido, velho. Eita, fita molesta. Ah, flechou. Flechou, flechou. Vou pegar o pássaro aqui. Pronto. Eu vou até aí já, papai. Só vou pegar aqui minha jungle rapidão e te ajudo. Apesar que eu tenho que ajudar lá embaixo também, né, velho. Só tô ajudando aqui. É porque eu tô vendo ele perdendo muito. Ah, mas tá dando bom lá, velho. Não precisa de mim, não. Agora eu tenho que farmar também pra pegar o red, né, cara? Vamos lá, vamos lá. Depois eu ajudo ele lá em cima. Vou rotacionar pra pegar logo esse red. E ajudo ele lá. E garantir logo esse nível 12. Quase nível 12. Pronto. Nice. Opa. Parei. Ai, ai, corre, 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 Jeff. Valet, valet. Ai, meu Deus. Ai, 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 ai. Isso, segura, segura mais um pouquinho. Não deu, velho. Parei. Boa. Boa, vou pegar aqui o blue deles, velho. Ó, enquanto eles estão fazendo lá em cima... Não, não, não tem nem enquanto. Vai rolar essa TF, eu tenho que estar lá. Deixa eu ver se eu pego uma água aqui rapidão. Matei. Pronto. Vamos levar essa torre aqui, velho. Parei, agora tem que correr. Vai, Coringa. Ajuda aí, velho. Quase que eu me lasco, velho. Coringa tá longe. Coringa é maluco, velho. Tá louco, Coringa é maluco, velho. Eu lá na frente quase me lascando. Tipo, usei a segunda skill pra poder atordoar o cara e fugir, né? Debaixo da torre. E eu com medo da torre, cara, me lascar, velho. Ali, a torre não me atacou, não. Acho que a torre tava atacando ele antes, por isso que ele saiu. Ah, tá. Foi isso mesmo, foi isso mesmo. Eu pensei, tô lascado, velho. Cara, é melhor o Dragon, já tá aí 10 segundos, velho. Olha o jogo, olha o mapa. Tá bom, se quer, então vamos. Ah, pega a sentinela aqui, velho. Garante logo esse meu nível 15. Os caras não chegaram ainda, né? Pronto. Eita, Guta. Ainda falam que bate, mas não voa. Você viu lá aquela pancada? Tem muito tempo ainda pro Smite, velho. Pronto. Vem, na moral, a call aqui é puxar logo o Dragon, velho. Puxar logo o Dragon, velho. De cara, de cara. Aproveita e pega o Dragon. Já tá no lucro. Recua, lixo. Olha aí.
Opa. Vamos ver se dá pra pegar alguém aqui, Pickoff, né, velho? Sempre tem algum vacilão, Pickoff. Vamos ver se vai ser aqui na minha direção. Opa, acho que encontrei os caras vacilões, hein? Nice. Cadê o Wave? Não tem, não. Ai, errei, cara. Errei, cara. Dois segundos. Vou voltar aqui que agora eu posso atravessar. É só ele ficar aqui vacilando. Cadê ele? Olha lá, ele vai aparecer no outro lado. Eu vou pegar esse mago. Peguei o Gengar. Ah, mataram por mim. Opa. Calma aí, velho. Não vem assim, não. Calma que o Grote. Tô furtivo. Yes! Nice, meu parceiro! Isso que eu chamo de uma vitória, meu compadre! Conseguimos uma boa vitória. Eu acho que o time todo jogou certo, velho. Aquele negócio, quando o time todo joga certinho, a vitória vem, meu parceiro. E essa aqui foi minha vitória número 50, meu parceiro. Agora vamos dar uma conferida aqui na build que foi utilizada nesse game. Ah, entendi. O Coringa virou suporte, por isso que ele foi MVP. Mereceu, Coringa. Mereceu. A questão, galera, o MVP dele é porque ele não morreu, cara. Ele não morreu. E ele conseguiu 10 assistências enquanto eu consegui 5. Na verdade, foi o dano da equipe. O cara que matou o Coringa, ele deu mais assistência. Então, tá aí. Mereceu o MVP, jogou muito bem. E tá aí. Boa vitória, meu parceiro.